Você sabia que cerca de 15 milhões de brasileiros são portadores do TBH? Sabe o que é isso? TBH é transtorno bipolar de humor. E não se trata, gente, apenas de mudanças bruscas de humor durante o dia, não, viu? Tem também uma alternância de fases de depressão, euforia, que pode durar dias, semanas ou até meses. Para ajudar a gente a entender um pouquinho mais sobre isso e tentar identificar o problema, a gente convidou o psicólogo Marco Leite, que está aqui. É sempre um prazer te receber, viu, Marco? Igualmente, Lu. Obrigado. Obrigada a você. Como que a gente faz para identificar se a pessoa tem um transtorno desse, de bipolaridade? Lu, eu gosto muito de dizer isso, né? Todas as vezes que eu venho aqui eu falo. Uhum. É importante, assim como na saúde mental, na saúde de um modo geral, ter um profissional fazendo esse diagnóstico. Por quê? Muitas vezes chegam pacientes na clínica que entram lá no Google, entram na internet ou alguém disse e aí já chega com o diagnóstico pronto. Aí você até... às vezes fica com dúvida e fala, será que é, não é? Aplica um teste. Uhum. Aplica uns testes psicométricos, que são aqueles que geralmente dão um diagnóstico, e vai ver que não tem nada a ver com o diagnóstico que a pessoa traz. Então, o que você está querendo dizer é que é muito difícil dizer o seguinte, o fulano tem, bipolar. Isso. Por conta de um... De um ou outro elemento, um ou outro detalhe. Por exemplo, eu fiz até uma lista aqui, pessoas inquietas, pessoas impacientes, autoestima modificada, depressão, isso tudo seria indício de uma pessoa bipolar, mas é difícil, então, chegar difícil, a uma conclusão? Porque assim, na verdade, Lu, vamos pegar um pouquinho da história da bipolaridade, eu acho interessante para a gente poder pensar melhor isso. A bipolaridade, o transtorno bipolar do humor, ele veio com essa nomenclatura a partir de 1980, aproximadamente. Antes, ele era considerado o transtorno psicose maníaco-depressiva. Uhum. Maníaco, que é na fase de euforia, e depressiva na fase de depressão. Certo. Então, a pessoa, ela era cíclica, né? Ou seja, ela tinha alguns momentos de mania e alguns momentos de depressão. Mas detalhe, esses momentos, às vezes, duravam meses e Nossa. Até anos. Uhum. Né? É mais ou menos a pessoa, assim, que durante meses está numa fase de extrema depressão, de extrema tristeza. Veja bem, não podemos confundir tristeza com depressão. Certo. Tá? Um extremo vazio de sentido da vida, uhum. uma ausência total de vontade de viver. Uhum. E aí, de repente, por um ou outro motivo, ou às vezes até mesmo sem motivos, e é esse ponto que às vezes pode caracterizar uma bipolaridade, uhum. ela vira, né? Tem uhum. a virada para a fase da mania. Então, é muito injusto, então, a gente falar que determinada pessoa é bipolar. Por exemplo, o que a gente vê, né, de relatos. O marido, de repente, ele acordou de manhã super feliz, beijou a esposa antes de ir pro trabalho, passou algumas horas, na hora do almoço ele tá outro, tá modificado e tá bravo, tá agressivo. Teoricamente, a gente falaria, nossa, a pessoa é bipolar, então é difícil falar. Muito difícil, Lu. Só mesmo com acompanhamento preciso e uhum. com determinado tempo de acompanhamento por um profissional, você vai conseguir fazer um diagnóstico bom. Por uhum. quê? Porque a partir do diagnóstico, você vai ter um tratamento. Uhum. E com o tratamento, em 2011, foi publicada uma revista da Associação Brasileira de Psiquiatria. Eu até peguei alguns textos, né, interessantes para minha dissertação de mestrado e trabalhava a psicose maníaco-depressiva e agora a bipolaridade. Uhum. O que que fala, né? Fala assim, olha, você vai ter um diagnóstico biopsicossocial, né? Então, às vezes, por exemplo, você vai ter uma carga genética, uhum. vai ter uma carga psicológica e vai ter também uma carga social. Nesse exemplo que você deu, do marido que chega, tal, fica todo feliz e beija a esposa, tudo, daqui a depois pouco tá bravo. Isso, exatamente. A gente não entende por quê. Cadê a carga biológica aí? Né? Ah. Entendeu? Cadê a carga psicológica? Cadê a carga social? Você uhum. tá vendo só um elemento ali, você não tá vendo, explorando todas as possibilidades daquilo para ser ou não, né? Você está entendendo o que, que o Marco Leite está querendo dizer, gente? Que é injusto a gente falar que uma pessoa é bipolar sem antes entender esses outros fatores psicológicos, sociais e mentais. E biológicos. Biológicos. É bio. Sempre na saúde mental nós vamos trabalhar com esses três fatores. Bio,
psicossocial. Teve uma entrevista aqui, Lu, que eu falei com você, que eu até falei assim, olha, eu gosto muito de mandar primeiro ao médico fazer todos os exames para descartar tudo que seja biológico. Você lembra? Para depois avaliar. Para depois entrar com o trabalho psicológico, isso. Entendi. Então, se você desconfia aí, olha, que um filho seu, uma amiga, sei lá, seu patrão, seu chefe, ou seu marido, sua esposa... seja bipolar, encaminha primeiro. Ou mesmo você mesmo, ou né? Ou mesmo você mesmo, né? Faça primeiro os exames, né? Ou encaminha a pessoa para os exames. Isso, pode encaminhar para um psicólogo de confiança da pessoa também, Lu. Que daí ele já vai orientar. Exatamente. Às vezes a pessoa vai, faz um monte de exame e não teria necessidade também. Entendi. Né? Um bom psicólogo, um bom analista, ele vai saber reconhecer isso daí e vai ser o primeiro a falar muitas vezes, olha, vai no médico, olha, acredito que não precisa. Vocês entenderam, pessoal? Porque isso aqui, ó, que o Marco falou, esse esclarecimento, é pra gente não ser injusto com as pessoas que a gente acredita que são bipolares, tá? Adorei nosso Exatamente. Papo. Obrigada, Marco. Eu que agradeço, Lu. Uma ótima semana, tá bom? Igualmente. Obrigada.